Salve, muitos beleza, sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Malandragem Ninja, episódio 14, A Cobra Vai Dançar. Que é isso, mano? Como assim? Lá no canal do Voice Maker, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre pra vocês verem minhas reações. Bora dar continuação aí nessa malandragem ninja que vocês tanto pediram para eu assistir com vocês, beleza? Vamos ver a saga da cobra aí. Ficou estranho isso. Não vai deixando seu like bem esperto pra ajudar o negão, se inscreva no canal, ativa o sininho. Se você é novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Ai, que delícia, hein? Areitas, a poderosa Black Sharks aqui, para vocês beijarem à vontade, continuem sentadinhos me dando visualizações e você já sabe o esquema do canal. Vai nadar com tubarão, vai. Vem brincar comigo, vem. Sem enrolação, sem demora, bora pro que interessa, direto pro react, é claro, depois da vinheta. Valeu, vai. Alexandre na área. Rapaz, será que tá puxado pros moleques lá no Matagal? Deve tá. Essa galera da Folha é meio louca, né? Botando as crianças pra morrer no mato. Tudo por um diploma de ninja. Gente morre por um diploma, velho. Toda faculdade é assim, Kakashi. Os que sobrevivem se formam. É verdade, tá certo. Tem que estar preparado pra essa vida. Tá achando o quê? Que aqui é mole? Que aqui é Boruto? Aqui é vida real. Tapa na cara, chute do saco e muita depressão. Calma lá. Ai. Ainda bem que tem o World of Warships pra dar uma aliviada nessa vida difícil. Não vai me dizer que isso é uma propaganda. Você caiu na propaganda do Ninja Sakana, Soma. Pois esse vídeo é patrocinado por World of Warships. Meu Deus! World of Warships é um jogo de guerra naval gratuito para computador. O jogo possui mais de 400 navios de guerra detalhados, realistas e com grandes inspirações históricas e mais de 44 milhões de jogadores. Existem diversas classes de navios no jogo, como contra-torpedeiros, encouraçados, cruzadores, porta-aviões e submarinos. Além de um grande arsenal de armamentos à sua disposição. Caralho, Asuma, você joga? Tá me tirando, Kakashi? Eu sou pró. Aqui é só no estilo água. Afundou no jutsu. Caracas! Você tem customização, upgrade de diversas nacionalidades de navios, incluindo dois navios totalmente brasileiros, o Almirante Abreu e o Juruá. Você pode baixar diretamente do link da descrição. Esse pessoal da Wargame é foda demais, viu? Estão sempre ajudando vós, meu irmão. Te falar, Kakashi, é verdade. Sempre patrocinando os vídeos. Sem eles, teria sido patrocinar difícil eu também aí, aqui. Na moral, quem tá vendo esse vídeo tem que fazer a boa. Na moral mesmo, tá ligado? É verdade, tem que baixar o jogo e tentar jogar na moral, pra dar aquela retribuída pelo apoio dessa galera. Bora fazer esse negócio valer? Fechou? Ajuda o Voice Makers, rapaziada. Tem mais! Claro que tem. Pra quem se registrar no link da descrição e utilizar o código ESTRONDO, vai ganhar o navio de guerra brasileiro Almirante Abreu com camuflagem permanente da Ordem Progresso. 20 legal. Camuflagens do Brasil para customizar o seu navio. Mais pra desordem e regresso. 500 dobrões, 3 dias de conta premium e 1 milhão de créditos. O código só é válido para novos registros. Só baixar agora. Tá bom. Ei, beleza. Ei. Essa foi boa, hein? Mandamos bem, Asuma. Mandamos mesmo, hein? Você acha que a gente deveria ver como os alunos estão? É, bora ver. Depois de uma partida! Acende aí, Kurenai. Aí, aí. Bora pro vídeo. Correr veloz, com as mãos pra trás. Quem é meu pai? Queria só saber. Já veio uma mosca aqui também, quando é meu filho é uma mosca também, quando é uma mosca é a merda de um caminhão passando pra pegar o jeito ali fora, é o caminhão do lixo no caso, tá brabo, brabo. No Enem já é o futebol. Tarata. Disfarçar Kakashi é uma sacana. Cara, é preciso. Ei. De criança.
Aquela mulher safada. Hã? Sasuke? Cara, valeu por ter me salvado. Silêncio aí! Acha que eu vou ser desclassificado porque minha parceira de equipe cagou nas calças? Oxi. Ai, lambeu minha mão, que nojo! Olha pra trás, demônio! Tá aqui, pariu. Ai, que ai, susto! Ai. Eu nem vi a cobra vindo por trás! Epa, eu ouvi, hein? Cobra vindo por trás, né? Ah, foda-se! Essa foi de fuder! Ai, tô presa! Hã? Ai, mano, na moral, essa ai, fase aí é muito nojenta, mano. Ai, me ajuda! Calma! Deu. Agora, Sasukezinho, se me permite, eu vou te mostrar a verdadeira. Eu vou te mostrar a minha cobra! Vem cá! Ai. Protagonista na área! Acabou o desespero! Caraca, boa, Naruto! Jogou um negócio bem onde ela ia! Intimidação perfeita! Então, eu tava mirando na cabeça dela, mas... É isso mesmo, Sakura! Foi um ataque de aviso! Pra ela saber quem é que manda aqui! Eu mesmo, Naruto Uzumaki! Vida, Naruto, tu tá vesgão nesse frame! Ai, meu Deus! Isso explica porque eu errei! Para de se mostrar, maluco! Tá vendo que a situação aqui é crítica? Eu vou me mostrar mesmo! Isso se chama ter autoestima e se valorizar quando faz algo maneiro! Pois essa não é a hora! Tamo pra morrer aqui, seu vesgo! Foi só um frame, beleza? Relaxa, que vai chegar a tua vez de ficar mal desenhado também! Gente, vocês querem um tempo pra conversar? Cala a boca, que a conversa ainda não chegou no chiqueiro! Gente... Você não tá vendo que a mulher aqui é toda encapirotada? Toda piranha tarada! Fala safadeza pra caramba! Safadeza? Adoro! Meu irmão, eu tava lutando contra uma cobra que me engoliu! Eu acabei de matar uma cobra aqui, easy! Ah, vai ficar se gabando agora, é? Eu não falei que íamos parar com a rivalidade! Ok, parei então. Mas eu sou melhor. Ah, vai tomar no... Não é rivalidade, é realidade! Me fala aí, quantos vilões tu converteu? Eu já converti dois! Me fala quantos Sharingans você tem? Eu tenho dois! Grandes merdas! Tu é invejoso, isso sim! Meu inveja Deus. De pau no... DR no meio da luta, claro. Cara. Gente, vou contar uma história pra acalmar os ânimos. Era uma vez a Dona Cobreta. Ela era uma cobra muito... Ah, vai lá correr pra sua mamãe. Peraí, você não tem... Quê? Você também não tem? Mas eu tive. E a tua, cadê? Filho! Que foi, filho? Meu Deus. Tá, não fala da minha mãe que eu não conheço! Gente! Caramba, meu, vou adiantar a luta final pra agora mesmo? Fim de referência. Foda, né? Foda. Foda. E agora? Foda. Falar pra ela lá, né? Foda. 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 Já ouvi vários gritos aqui. A criançada tá se desgraçando. Essa maionese caseira é boa demais. Capitã Anko, vem cá rapidão. Vixe. Ih, rapaz. Ai. Foda. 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 Caraca. Enfim, bora comer os quebe. Bora. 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 E digo belos mais, tutores. Tu só tem o que tem porque o terceiro Hokage tem os seus favoritos. Que, meu irmão? Eu tenho o que eu tenho porque eu sou focado, estudioso e não um pirralho remelento bagunceiro. Ah, vai cagar. Vai tu. Vai tu. Vai tu. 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 Cala a boca. Cala a boca, já morreu. Quem manda na minha boca sou eu. Chega de perder meu tempo, Deus. Moleque chato. Masagi! Sorie Gaiton! Ah! Oxi! Ih! Mas rapaz! Já tô vendo que vai virar rotina isso! Vai virar bagunça! Ó! Oh,
vou te dar só um tasco do meu rabo. Mas só porque hoje tem jogo do Flamengo, hein? Então tu não pode morrer, não. Toma, agora voa, moleque. Voa! Tá me tirando? Se metendo onde não é chamada? Intrometida da porra! Sai! Vai catar um buraco pra se enfiar! O chakra do tesão. Mas o meu feitiço chakra é do tesão. Venha! Tire a roupa, Sasquinho! Eu, hein? Segurou a cobra, né? Por trás, ó. Nossa! Vou até esperar pra ver se tem frase de efeito. Ei, você não se machucou, né? Gatinho medroso. Agora eu percebi o quão gay isso soa. Isso sempre vai parecer bem gay. Muito. Gente, que gay. O que que tá dando em cima do meu menino, hein? O Sasuke é meu. Tá muito engraçadinho pro meu gosto. Caraca. Não, não, não foi isso que eu quis dizer. Não tava cantando ele. Me solta. Não foi isso. Escuta aqui, menino raposo. Vou deixar você pra Katsuki jantar. Enquanto isso, vou tatuar você. Unidunite. A barriga escolhida pra selar foi você. Ai, ficou lindo, vai. Tatuagem instantânea. Conceitual e não prejudicial à saúde da pele. Mas prejudicial ao resto do corpo. Ai. É, né? Tenho que fingir que sou a Nuna. Quase que esqueci. Agora é meu, ui, ui, ui. Vou pro exame final. Agora vou dormir pra lá, vai. Menino merda. Ele vai morrer essa queda. Sorte que minha mira tá boa. Caraca, se ligou? Certinho na roupa. Fala aí agora, vai. Qual é, Sasuke? Bora quebrar essa perua, eu e tu. Cadê o espírito de equipe? Porra, dá uma bugada. Ele não se mexe. Ele tá tremendo, tá muito assustado. Pô, Sasuke, qual é a tua? Vai chorar agora, é? Vai chorar agora. Meu irmão. Na época que ele vestia um sobretudo moderno. Meu irmãozinho baitola, você não vai me matar. Você ainda é muito fresco. Ainda é cheio de lero-lero. Chora porque acabou o Nescau. Não sabe nem baixar um torrent. E toma banho de chinelo. Então mete o pé e vai no lá do caraca. Um usuário do Twitter. Que foi? Vai chorar, vai chorar, vai chorar. Não! Esses olhos escarlates. Ai, que delícia. É pra isso. Tô meio vesgo também. A cobra explodiu, bicho. Perfeito, perfeito. O vento e a fumaça deu o efeito perfeito que eu precisava. Pra fazer drama. É, olha. Tô fodão. E aí? Ai, não, ai. Não, cara. Espera. O quê? Só mais um pouco. Sexy. Simbora, mocréia. Joga por cima, bicho piruleta. Tira as caras e pula. Segura aí pra mim, vai. Ai, que brisa boa. É assim que se joga, sua anta. Vão bagunçar meu cabelo sedoso, parem. Bosta. Vai ter que ser na bicuda mesmo. O diabo é muito bem articulado. Ó, colocação de porrada. Venenosa, eu sou venenosa. Ai, meu Deus! Vai, Sapra, joga a biribinha. Agora sou eu, Paladino. Ai, ai, torci o pescoço. Ai. Gente, os dois estão sincronizados. Tá, chega, tu. Nossa, vou te levar pra casa, vem cá. Sai fora. Ai, menino lindo, difícil da porra. Puxou pro irmão. Ele está aqui. Comer pastel agora não vai dar. Assassinar os alunos, tudo bem. Mas me estressar a ponto de eu não poder mais comer pastel? Aí não, né? Ah, ai, ai, em mim não! Ah,
Dá um abraço aqui, filha da puta! Quebrador de coco! As perninhas, murcha. Que? Virou cocô? Nossa. Calma aí, Rio de Janeiro. Ok, aqui. Porra, sacanagem, mano. Preciso até refletir. Menino, deixa de ser bobo e tira logo a roupa. Cara. Ai. Largou as mostagens. Sério. Agora parou. Triste isso, viu? Sou gentil e sou retribuída com violência. Mas vou te falar. Antes eu sofria, agora sou fria. A arte é um estouro, caralho! Ai, meu c... Oxe! Vai, Orso, agora! E agora, as linhas cheias de cerol que eu usava pra soltar pipa. Calma aí, menino, vai machucar os motoboys. Ai, olha, eu até gosto disso, mas assim não. Estilo tiro, tô sabe de bomba. Jutsu, Zunita, vizinho do Nordeste. Calma, menino bobo, calma. É só um teste, Ai, meu cabelo. Ai, caraca. Bom, falei pra nós fazer a transmissão de habilidades. Parece que o intensivão do Kakashi valeu mesmo, hein? Foi semana sem iFood. Parabéns. Formam um belo casal. Só que não. Quê? Todo mundo sabe que o Sasuke é meu. Já preparei até a hidromassagem com pétalas. Quem é você, pô? Calma, menino. Tá nervoso, é? Hoje eu sou o Orochimaru, mas eu posso ser quem você quiser. E só porque você mereceu, eu vou te dar uma tatuagem também. Sai daqui, Satanás! Não queremos nada! Sai daí, piranha, que eu vim aqui só por causa dele. Estilo safadeza! Jutsu chupão gostoso! Nossa, ai, dava tempo de desviar disso, não? Esqueci do como o Orochimaru é nojento, né? Foi horrível. Um dia você vai vir até mim querendo mais e mais e mais. E eu vou estar aqui pra você. Ah, menino, vou te ensinar tudo que dá pra fazer com a cobra. E te surpreender com minha língua. Até mais, Sasquinho. Qualquer coisa, liga pra mim. Deixei meu número na tua nuca. Tchau. Nossa, tá nervoso. Ai, tá doendo. Puta merda. Eu senti um remédio, mas eu vou ter que fazer agora e não vai... Ok, eu vou procurar pra fazer. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, tá cagando, mano. Desmaiei. Mano, isso faz parte do exame? O cara passou 20 doenças de uma vez pro Sasuke. E agora? Tem que pariu. Não vai dar pra carregar os dois assim. Naruto, levanta, pega as pernas. Quanto eu cobro por hora no trabalho de medicina? Depois eles vão reclamar do valor. Sobrou pra mim! Gente, ficar dentro das coisas é muito esquisito. Tem umas coisas que se eu contasse ninguém acreditaria. Tá, depois desse estresse de hoje, mereço meu momento de princesa. Hora do meu banho de beleza. Que delícia! Hoje ninguém vai estragar o meu dia! Te achei, sua cobra descarada, safada, falsa, cascavel! Gente! Agora que você tá preso aí igual uma carne em açougue, você tá ferrado na minha mão! Vou te lanchar agora! Credo, menino, estragou meu spa! Falei que eu já não te quero mais não, doida! Só de te ver eu já quero vomitar!
Opa! Ai, filho da mãe! Nunca me ensinou esse jutsu da língua! Era o que eu mais queria! Esse serve! Jiboia da cabeça agora! Ai! Ai! Minha língua! Eu mordi! Tua cara tá toda escalpelada! Parece que pegou sol! Mas se liga nisso! Vamos morrer junto! Dá a mão aqui! Jutsu! A cobra vai fumar! Branco! 10 anos de curso e ainda não aprendeu que nesse desenho sempre tem 10 substituições antes do golpe ser de verdade? Isso aí é verdade. Que você tá segurando é um monte de cocô transformado. O quê? Ih, tá se melando toda! Nossa, que fedor! Vou te dar um momento de spa pra você se lavar também! O que é isso? Abusadinha, menina! Começou a me dar cólica do nada! É meu poder único! Cólica menstrual! Funciona até mesmo em homens! Pra você ver como evoluir meu poder ao extremo! Sua Naja! O que tu quer aqui na vila? Vai lá pra tua vila do sol tocar o berimbau! Foi embora e quer voltar! Tá com saudade, é boa! Oh, parece que quem tá com saudades é você! Ai, que pena, porque eu já tô de olho é no Sasuke! Sasuke? Seu tarado! Oh, tá com ciúmes, menina fofa! Não tô com ciúmes! Deixa os meninos em paz! Oh! Tá bobinha. Nossa. Ela! Ai, Anko, para! Tá passando vergonha! Você tem que esquecer que eu cuidei de você, te dei amor, carinho e te tratei como filha! Foi só uma fase! Vocês são muito frescos com isso de pai e mãe. Meus pais foram mortos na guerra quando eu era criancinha e eu nunca liguei. Tenho nem clã. Meu nome é só Orochimaru e eu nem tô chorando. Cala a boca! Oh! Tá estressada. Enfim, menina boba. Eu já vou indo porque, nossa, tô cheio de coisa pra fazer. Não para o exame não, tá? Senão eu vou tacar fogo nessa folha. Fala pro Hiruzen que eu mandei um beijo bem gostoso e de língua. Fui. Desgraçado. Depois de tudo que eu fiz por ele. Ai, que ódio! Oh! Ai, caralho. Opa! Oxe! O que é isso? Ih, rapaz... Você que está ligado na rádio... Calma aí, Dudu, tá falando alto demais, porra! Você que está ligado na rádio mais ninja do Brasil! Nessa madrugada boa, só os madrugueiros acordados! Daqui a pouco, vamos tocar as mais pedidas para aqueles que têm insônia! No nosso quadro, Insônia Jutsu! Insônia Jutsu... Será que ela ouviu? Bom, gente, tá aí, Voice Makers pra vocês. Cara, muito bom esse redoblagem que eles fazem. E essa Manoel das Ninja foi
Foi nojento pra caraca também, meu irmão. Pelo amor de Deus. Esse Orochimaru, meu Deus do céu, cara. Que personagem nojento, meu Deus. É verdade. O Vice Maker ainda bota um negócio pior ainda, né? Faz os cortes do personagem só do Orochimaru. Bota aquela língua sobressalente. Né? Mano, ai, meu Deus do céu. Bom, meu, isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido o meu react. O link desse vídeo do Vice Maker estará na descrição, tá bom? E eu vou ficando por aqui. Se vocês quiserem mais vídeos deles, eu acho que tem até outros vídeos aí. Eu acho que tem do Gio e do Jotaro. Não, do Jotaro não. Do Jonathan. Eu vou assistir também esse daí. Não se preocupe. Mas se tiver algum outro que de repente eu não assisti ainda, deixa nos comentários. Se tiver mais like, ups ou comentários iguais, se eu pedir na mesma coisa, eu estarei vendo com vocês, beleza? Quero deixar um agradecimento a vocês que são membros do canal, que têm apoiado o meu trabalho diretamente. Muito obrigado. Vocês têm me dado ânimo para trazer vídeos todos os dias, de segunda a sexta-feira, no caso, de um a dois vídeos por dia. Às vezes é um, às vezes é dois, às vezes é dois todo dia, às vezes é um todo dia, mas é isso aí, tá? E é claro, você também que é inscrito no canal, também que tem me dado mesmo apoio, me dando like, compartilhamentos e comentários. E você também que é inscrito ou me segue na Twitch, muito obrigado. Obrigado também. Vou ficando por aqui, gente. Muito obrigado a todos. Só aguardem mais vídeos. Até a próxima. E valeu! Estão olhando o quê? Se inscrevam logo aqui. Ou vocês acham que são haters o suficiente para não gostar do negão? Querem beijar minha faca? Exatamente. Alexandre Nária. Bye.